Olá, meus amores, como vocês estão? Espero encontrar todos maravilhosamente bem. Aqui é Fabi Santos novamente com vocês e vamos dar início à parte 2 da nossa pequena magia, uma magia do bem, uma magia da felicidade, uma magia de afirmações eu sou, tá? Eu sou, eu posso, eu consigo e eu realizo. Viu, pessoal? Sempre tem essas quatro palavras na sua mente aí, porque você consegue sim, tá? Vamos lá. Ontem eu passei a oração, porque nós vamos precisar dela para hoje, tá? Então vamos lá. Palavras mágicas para dormir. Faça durante 7 dias, ou 14 dias, ou 21 dias. Veja aí como é melhor para você. Lembrando que a oração faz parte desse processo aqui, tá? Porém, é uma oração maravilhosa que você pode orar só ela também, se você assim desejar, tá bom? Quando dormimos, nosso campo físico descansa. Porém, não podemos esquecer do corpo espiritual. Afinal de contas, nossos anjos e espíritos de luz estão trabalhando e zelando por todos nós. Quer você acredite ou não, sempre tem essa energia. Eles existem e estão aqui para ajudarmos. Então aprenda. Quer ser ajudado? Ajude. Quer ser amado? Ame. Quer ter? Doe. Quer ser socorrido? Socorra. Bom, vamos lá. Você vai sentar na sua cama, tá? Faça sempre à noite, tá, gente? Porque é antes de dormir, tá? Sente na sua cama, faça a oração do poder, né? Aquela que eu passei. Depois você vai pegar um papel, tá? Você vai cortar 3 tiras desse papel. Em cada pedacinho desse papel, você vai dizer assim: como posso servir melhor? No outro papel, como posso aprender mais e ser mais útil? Segundo papel. Terceiro papel. Como posso ser tudo o que eu nasci para ser, o que eu desejo ser? É o terceiro papel, tá? Então vamos lá, por etapas. Você fez a oração, né? Você vai escrever em cada papelzinho isso que eu acabei de dizer, tá? E vai dizer assim. Você pode até escrever para você não esquecer, porque isso você vai dizer todo dia também. Então a etapa é a oração, escrever esses papéis. E falar assim: estou me preparando para dormir. Quando o meu corpo dorme, minha alma acorda. Estou aqui para ajudar e servir. Tá? Então você vai dizer isso, você vai fazer essa oração com todo o seu amor, com todo o seu capricho aí, tá? Você vai pegar esses 3 papelzinhos, você vai dormir com eles. Você coloca embaixo do travesseiro e você vai dormir com esses 3 papéis, tá? Gente, lembrando bem, não esqueça, vamos lá às etapas: a oração, escrever os 3 papéis, dizer essas palavras mágicas que você pode dizer mentalmente ou falar, não tem problema, tá? Durante 7 dias, 14 dias ou 21 dias, tá? Eu já fiz 2 vezes. Fazendo 21 dias. Eu fazia primeiro a limpeza de São Miguel, que eu também já postei aqui. Fiz a limpeza de São Miguel 21 dias, aí depois comecei esse 21 dias. Gente, é maravilhoso. Você pode estar passando o problema que você tá, que parece que você sempre vai estar nas nuvens. Por quê? Porque isso vai te alinhar com Deus, vai te trazer a tua fé aí, renovar a tua fé. Tá? Então faça, faça de coração. Depois que acabar os dias que você decidir, continue fazendo a oração do poder, porque ela é maravilhosa. E a oração do poder você pode fazer tanto de dia como à noite. Para essa etapa aqui, é à noite antes de dormir, mas depois que acabar essa etapa, você pode continuar fazendo ela aí, tá? Bom, o que que você vai fazer com esses papelzinhos? De manhã, você vai ler, tá? Amassar. Jogar fora. Por quê? Porque você vai fazer isso durante os 7, ou os 14, ou os 21 dias, tá? Então, todo dia você vai fazer um papelzinho. Poxa, Fabiana, não posso usar o mesmo papel? Não. Sabe por quê? Porque a tua mente trabalhou tanto durante o dia, você vai usar o mesmo papel, você só vai ler.
Não, você tem que colocar a tua intenção ali. Então, faça o papel todo dia, tá? Porque fazendo o papel todo dia, você tá acendendo a tua mente aí para isso, tá? Te garanto, pessoal, você vai ter sonhos, você vai ter insights, você vai ter uma vozinha que você vai achar até às vezes que você tá louco. Não é. É os nossos anjos, nossos arcanjos, nossos orixás. Chame de como quiser. Mas você vai ter intuições aí maravilhosas. Para de repente um problema que você acha que você não está conseguindo sair, vai vir a solução assim, ó. Então, isso se chama fé. Mas faça tudo direitinho, tá? Faça as afirmações. Gente, eu vou tentar fazer aí essa semana de afirmações, eu sou, tá? Depois eu vou ensinar alguns códigos Grabovoi, já falei sobre isso com vocês. São coisas maravilhosas, técnicas maravilhosas. Ah, mas é muita coisa para a gente fazer. Não, faça um banho e uma oração que você realmente se identificou. Tem vários no canal. Eu sempre posto, mas não é para ficar igual. Cada qual se sente melhor com uma oração, com um banho, tá? Posso tomar mais de dois banhos? Pode, desde que seja um para limpeza e um para prosperidade, para o amor, tá? Em dias alternados, é claro. Tá bom? O que não pode, gente, é você, por exemplo, tomar o banho de açúcar pro amor, tomar o banho de atração, aí daqui a pouco você já toma o banho de dinheiro, tudo praticamente na mesma semana. Não, gente, não é legal. Faça com calma. Por que que não é legal? Eu já até expliquei isso, acho que outras vezes. Porque assim, você não tá colocando foco. Todo mundo quer amor, quer prosperidade, quer dinheiro, mas hoje, faça essa pergunta a você. Aonde mais tem deficiência na sua vida? É no amor? Então começa a fazer tudo pro amor. É no dinheiro? Faça primeiro pro dinheiro, né? Sempre lembrando que nosso amigo Ho'oponopono, gente, esse é para sempre, é em tudo na sua vida. Porque não adianta você fazer um monte de coisa se aqui dentro ainda não tá legal. Ah, Fabi, mas eu faço Ho'oponopono há mais de 2 anos, minha vida não sai do lugar. Então, será que você está fazendo com amor, com fé, ou você está fazendo por fazer? Se estiver fazendo por fazer, não vai fazer, não vai valer a pena. Até melhora algumas coisas, até melhora, porque ele é forte o suficiente para isso. Porém, você tem que realmente querer, não importando aonde está a tua deficiência, porque como eu já expliquei também, às vezes tem coisas que você nem lembra. Tem coisas que tá tão enraizado em você, coisas quando você era bebê, quando você ainda era o feto ou quando você vivia em outras vidas. Então assim, gente, vá fazendo, faça com amor, faça com carinho, faça com gratidão, né? Faça essas duas etapas, a oração e os 14 dias, os 21 dias ou os 7 dias, veja aí como que tá a tua situação. Faça os papeizinhos todo dia. Isso aqui eu vou deixar na descrição para vocês fazerem o passo a passo. Depois vocês pegam o jeito aí e começam a fazer direitinho, tá? Lembrando que não pode esquecer a frase, gente. Não precisa fazer escrever todo dia. A frase você pode escrever num papel e deixar lá implantado do lado da sua cama, na sua gaveta. Por quê? Porque a frase você vai falar mentalmente todo dia, mas não precisa escrevê-la. Agora, como posso servir melhor? Como posso aprender mais e ser mais útil? E como posso ser tudo o que eu nasci, o que eu desejo ser? Você tem que escrever todo dia. Porque é o fato de escrever que você vai gravar na sua mente, vai ativar a sua mente para que você tenha um sono maravilhoso, reparador, mas também ajudar aí no plano astral, no plano espiritual, não só você. Tantos irmãos aí que precisam da sua ajuda. Ah, Fabi, eu não sei ajudar, não. Sabe, Deus é tão maravilhoso que muitas coisas ele nos fez esquecer, mas está aqui dentro da gente, viu? Então, assim, faça direitinho que você vai ver a sua vida dar uma guinada linda, maravilhosa. Eu ensino, gente, sempre coisas fáceis, coisas úteis, coisas que eu sei que funciona não só para mim, funciona para tantas outras pessoas que eu já ensinei lá atrás, mesmo antes de ter o canal. Então, assim, faça com fé, faça com amor. Sempre quando for fazer, seja um banho, uma simpatia, uma oração, seja o que for, pessoal, tenha em mente, primeiro de tudo, a fé. Segundo, a gratidão.
né? A gratidão. Terceiro, se abençoe. Quarto, faça com calma, acreditando naquilo que você está fazendo. Fazer por fazer, meu amigo, minha amiga, nem faça, tá? Nem faça, porque pode até funcionar, mas não é com aquele amor, com aquilo que a gente espera, tá? Ho'oponopono, como eu digo, ele é mágico. Para mim, ele é milagroso, sim. Então, assim, eu voltei a fazer o Ho'oponopono numa fase muito difícil da minha vida. Muito. Que eu não queria mais acreditar e nem saber de nada. E eu comecei a fazer mais ou menos pela dor, vamos dizer assim. E hoje eu sou uma pessoa muito melhor, tá? Ainda tenho que melhorar muito, gente. Muito. Todos nós temos que melhorar e evoluir todo dia. Mas eu te garanto que eu já melhorei bastante, viu? Bom, mandando beijo aí para as meninas e meninos que me acompanham. Raí, tia te ama. Rose, grande beijo para você, meu amor. Dani, Miguelzinho, beijo para você, Miguel. Tia te ama também demais, viu? É, o Miguelzinho, ele costuma dizer que é meu fã número um. Não perde uma simpatia. Ele é lindo, gente. Qualquer dia eu vou pedir autorização da mãe dele aqui e vou mostrar ele aqui para vocês. Bom, e vamos terminando essa magia de hoje, agradecendo por tudo pela nossa semana, porque hoje que eu estou gravando aqui é domingo, um domingo maravilhoso, e assim eu espero que seja não só o domingo, mas todos os dias da tua vida, tá? Acreditando, agradecendo, abençoando, né? E tendo fé aí que dias melhores virão, porque vão vir. Sejamos luz, sejamos paz. Sejamos amor. Opa, gratidão.